Festa junina! Falou em festa junina, o que vocês pensam, gente? Festa junina é junina, julina, agostina. Eu... Gente, o assunto de hoje, a gente vai falar sobre coisas que vocês estão interligadas aqui com a festa junina. Que é nada mais nada menos do que simpatias. Vocês acreditam? Olha, eu tenho algumas dúvidas, algumas ressalvas. Mercy já deu umas dicas. Assiste lá no episódio do pré-carnaval. Exatamente. Ela deu uma simpatia pra pegar boy, pegar mulher. E aí, não sei se deu muito certo pra galera que assistiu. Mas se vocês estiverem em casa, eu quero ver vocês fazendo. Eu tô com umas simpatias. Cadê meu texto? Não, eu tenho texto antes. Eu tô com umas simpatias no papel aqui, meus amores. Vocês não estão entendendo. Tava escrito assim quando eu fui pesquisar no site. Simpatias infalíveis. Se liga. Simpatias pra Santo Antônio, amor. Gelo no santo. Segure a imagem firmemente e fale para o santo que durante o tempo que ele não trouxer o seu amor, ficará preso na geladeira. Ô, gente, primeiro que se segurar, você tá prendendo o santo, ele não consegue respirar. Botou na geladeira? Não tem condições, a pessoa vai morrer o quê? De frio. Aí tá lá, caso passe algum tempo e nada tenha se resolvido, coloque ele no congelador. Tá tudo errado. Vai congelar o santo, gente. Congelou o santo, congelou a simpatia, congelou tudo. Não, pelo amor de Deus. Segunda simpatia, cabeça pra baixo. Coloque o santo de ponta cabeça dentro de um copo cheio de água ou cachaça. Não, gente, não tem condições. Vai misturar santo com a cachaça? Me bota de cabeça pra baixo na cachaça, mas não bota santo. Brincadeira, não pode nem jogar, brincar com isso. Essa internet tá muito difícil, tá vendo? Terceira, tire o menino Jesus. Gente, já tá errado daí. Vai tirar por quê? Tire o menino Jesus do colo de Santo Antônio e vire a imagem. Por que que tem que sempre virar de cabeça pra baixo ou virar pra parede? É tipo castigo? Quando a gente... Eu nunca fiquei de castigo assim, de cabeça pra baixo, virado pra parede. Gente, Super Nani fazia isso com as crianças naquele programa lá da internet, da televisão. Como é que tira o menino Jesus do colo de Santo Antônio? Não, gente, não dá. Aí, ó, essa aqui. 7 fitas coloridas. Quer que seu, sua ex volte pra você? Então pegue o Santo Antônio e amarre nela 7 fitas coloridas. É pra viada e sapatão essa simpatia, né? 7 fitas coloridas, você vai liar. Você já tá amarrando o quê? A purpurina que vai vir pra você. Mas agora eu vou trazer pra vocês uma simpatia de verdade. Que minha produção preparou numa caixinha, então eu quero que vocês anotem. Acorda, menina! É uma simpatia muito simples, que eu não sei qual é. Eu só fui receber agora, juro pra vocês. Mentira! A simpatia é essa. Simpatia para arranjar um marido. Então é só marido, não pode ser uma marida. É em geral. Aí ela fez... É, ok, então pode ser marida ou marido. É pra geral. Anota aí. Você irá precisar de uma fita vermelha. Tcharará. Coloque no sutiã. Peraí. Aí o homem faz o quê? Põe na cueca. Tá, eu vou botar no sutiã e na cueca, porque aqui a gente tem pra todos os tipos, tá? Boti. Coloque no sutiã entre os seios. Tá, bota entre... Entendeu? Pinto. Deve ser utilizada a fita durante 7 dias. Como é que usa fita 7 dias no banho? Socorro, fica uma molhada fedendo lá polenguinho, gente, tem condições. E em seguida, guarde-se. Guarda-se. Acho que dá pra se guardar. Porque fazia sentido, né? Guarda-se ela no envelope. Ah, então tirei com cheiro de futum. Aquele cheiro de queijo de ontem. Você vai pegar um envelope branco, bote aqui dentro do envelope. A minha tá cheirosinha, que ficou só alguns segundos aqui, tá? Ela guardou. Então, deposita-se no altar de Santo Antônio. Aqui, ó, Santo Antônio, lá comendo Jesus. Pra todas as religiões, tá? Você faz o altarzinho. Depositou aqui pra Santo Antônio, eu tô mostrando pra vocês. E aí, reze para o santo. E acenda uma vela de 7 dias. Como eu não tenho uma vela de 7 dias, eu vou acender uma labareira. Bota o foguinho. Brincadeira, viu? Pelo amor de Deus, eu ainda quero casar. Ó, já boti pra você, então vamos conversar aqui, ó. Conversa tete a tete. Tô querendo anjar uma pessoa aí, tá? Então, bom, vamos ver se traz alguém pra mim. Tá bom, meu anjo. Beijo, viu? Ai, choco.
Me diz aí, a dúvida de vocês é sempre aquela. Nas férias, vocês fazem o quê? Eu, gente, tô no mercado, vim fazer compra. E hoje eu trouxe um convidado pra ele cozinhar pra mim. Eu tô muito chique, tô muito elegante. Sabe cadê meu quê? Cachê, cara? Cadê meu cachê de chefe, cara? Peraí, cadê o cachê? Gente, eu não tenho cachê hoje. Rafael Lix pra vocês! Gente, vou fazer um muffin de M&M's, ó. Gente, eu não tô acreditando. Esse cara olha. Merece passar um cafezinho pra ele. Sabe por quê? Porque ele tá com bigode fininho, cabelinho negro, olhou pra mim, olhou pra ela. Ó, a gente vai pegar agora os ingredientes, mas tem muito papo pra rolar. Vambora, então vamos fazer essa comprinha? Bora, vem com nós. Vou mostrar só os bastidores, porque depois a gente vai ter negócio da mágica da televisão brasileira, no caso no YouTube mesmo. É pra comer já? Nossa, que ignorante nem me oferece. Isso que eu sou visita, né? Eu posso. Eu tô fazendo bolo inteiro pra você. Um muffin. Bolo inteiro. Gente, olha só. Eu ia fazer um muffin, daí comprei tudo. Eu falei assim, pô, vai ficar bom. Eu falei pra ele, pensei agora, não tenho forma aqui. Esqueci as forminhas do muffin. Socorro. Eu vou fazer um muffinzão. É um muffão. Ele vai ser um muffão. Muffinzão ou muffão? Essa é a receita de hoje. Bora. Se não tiver bom, eu não vou passar por baixo, não vou apertar as galinhas. Ai, gente, derrubou. Quebrei o negócio. Eu não acredito que eu quebrei o seu negócio. Não faça isso, meu negócio de baile. Eu juro por Deus. Ai, Rafael, eu quebrei. Olha aqui, menino, vai ter que colar. O que eu faço Amém, agora? Isso pro. Pode ir embora. Eita, tem uns vizinhos. Então, olha só, gente, eu queria falar que eu tô bem chateado porque eu tô dando trabalho pra ele. Eu esqueci os ovos. Não, é mentira. Eu não acredito, eu Rafael. Acredito ele, tá, ele fala. Não, peraí. Mercadinho aqui na frente, cara. Ah, gente, eu não tenho condições de comprar ovo agora, cara, gente. Eu vim precisar de 3 ovos. Eu não vou nem te falar onde você vai buscar esse ovo, tá, Rafael? Bastidores que vocês querem, amores, é bastidores que vocês vão ter. Ele fez eu descer mesmo pra comprar ovo, tá, meu lindo? Pô, esqueci sem ovo, não dá. Ah, gente, entendeu? Ah, eu acho que vou embora. Ó, e outra coisa, se é ovo que você quer, vai lá no meu canal, tem 7 dias, 7 ovos diferentes. Ovo pochê, ovo omelete, ovo não sei o que, ovo, eu não aguentava mais comer ovo. Já faz merchan. Qual que é o nome do canal? Rafael Lix, né, meu nomezinho. Entendeu? Bota lá no YouTube. Viu? Bota lá, Rafael Lix, bigodinho na reta, vai achar. Na reta, né, maneca? É negócio de cerveja, tá? Eu falei que é um álcool. Vamos voltar pra cozinha agora. E agora chegamos, né? Agora bora. Agora eu posso começar a gravar? Mas vou começar a falar besteira, já tô vendo. Tenho sede, tá? Todos os meus episódios, todo mundo sabe que eu bebo um negocinho. Não tô induzindo ninguém. Toma guaraná, toma o que vocês quiserem, meus amores. Mas é uma vida. Se não aguenta, bebe leite. A gente exatamente. A gente toma um leite com café, mas a gente vai tomar uma aqui, ó. Obrigado, viu? Até já já, tá? Salpica de M&M's. Salpicara. Salpicara M&M's. Ó, vai ficar bem maravilhosão, ó. Inclusive, tinha até um M&M's diferente que eu achei. Eu queria dizer que eu preciso desse patrocínio. Não, eu preciso, eu vou fazer algum merch dele, porque ele é maravilhoso. Disquete! Rimas com o quê? Disquete rima com... Piriguete. Boquete. Marinete. Valdete. Cala a boca, seu antiético. You are stupid. What the fuck, your... Musset. Muffizé. Panicat. Vou te pegar com maçaré. Como é que é o nome da... do carro? Valendo tempo. Macerati. Macerati. Ah, não, ele é muito... Então, olha só, outra coisa. Pra terminar, boquete. Alá, tinha que falar. Se você tiver um contatinho que é um piriguete... Exato. Pega isso aqui, disque para o piriguete. Disque, a gente começa com D. É baile do dia, disquete, me patrocina, por favor. Vai, mas ó. Está pronto o nosso negócio? Amo, é isso. Começou naquele quadro verdadeiro ou falso. Dei vendo umas notícias aí na internet, quero saber se é verdade ou se é fake news. Livre aberto. Tá escrito assim, ex-BBB Rafael Lix é visto flagrado conversando com blogueira famosa. Verdade? Conta mais sobre. Eu não sei qual que é. Pode botar o nome aí que eu falo. A notícia vai estar aqui, eu amo. Tem mais uma notícia que eu andei vendo assim. Rafael Lix paga pintinho no quarto do líder. Verdade. Não bota imagens! Bota na tela! Mas eu quero imagens, eu trabalho com imagens aqui, vamos. Conta pra gente, é muito difícil essa coisa de não pagar o pintinho assim. Foi estratégia ou foi
jogo ou foi de sem querer? Sem querer. Foi sem querer real. Então a notícia é verdadeira que pagou pintinho? Não. Ah, tô acreditando. Olha isso, bota a imagem, olha isso. Bota na tela, bota no Datena. Acho que ele tava dotadinho. Ele tava dotadinho. Eu tento falar uma coisa assim mais tranquila pra você. Desculpa o pessoal de casa, tá? Dotado, conhece Einstein? Super dotado? Exactly. É, ele tava bonitinho ali, okay. Eu acho. Tava... Acorda! Gente... Porra! Demorou um pouquinho mais, olha só. Em vez de 15 minutos, que é o da forminha, de 15 a 20, a gente levou 40. Tava dormindo, gente. Eu tô de férias. Ó, não bagunça meu cabelo. Vamos lá? Ó! É agora, hein? Tchã, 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 tchã. Música de tensão, cadeirão. Agora a gente vai ter que provar. Eu vou fazer a Ana Maria Braga. Eu quero a edição igual a Ana Maria Braga. Eu quero cachorro, só os cachorros, pipigando papaca. Ai, eu tô turvo, tô me sentindo sete cervejas. Vamos lá? Começando a nossa rapidinha. Eu vou falar palavras aleatórias. Você me fala o que vem na cabeça, se quiser fazer. O que vem do coração, o que vem da puta que pariu. Tá bom? Amor. Mulher. Família. Mãe. Amigos. Família. BBB. Vida. Reality. Experiência. Faria outro? Sim. Qual? Não sei. A Fazenda. BBB. Jantar. Contatinho. Comida. É, risoto. Contatinho. Era meu sonho falar isso, pelo amor de Deus. E tá, vamos voltar. Ai, viagem. Maravilhoso. Férias. Europa. Baile. Da Vogue. Mentira! Eu sabia que ele ia falar essa cara! Eu sabia que ele ia falar assim, ó! Bem de vilã, porque eu sou vilã, entendeu? Mais do dia, né, meu amor? É isso. Pelo amor de Deus! Rafael pro Rafael. Rafael pro Rafael? Uhum. Como assim? Você definiria Rafael pro Rafael? Você por você mesmo. Então, Rafael pro Rafael é uma pessoa que tá unindo com escorpião, dedicado, prestativo, você é um cara que corre atrás das coisas, por isso que a gente tá gravando aqui, a gente quer chegar em algum lugar muito longe, se a gente pudesse chegar junto, eu vou ficar muito feliz. Mas é isso, dedicação e seguir sempre atrás do sonho, que não é fácil, mas se tem dificuldades na vida é porque a gente tá no caminho certo. Yeah! Vamos comer agora? Vamos comer. Bora? Yeah! Pode experimentar, peraí. Seja verdadeiro, hein? E agora, menina? Vamos pra sopa! Vou passar debaixo da mesa! Gente, ai, gente, olha, eu vou passando. Ai! Eu vou comendo debaixo da mesa, porque eu sou assim, ó. Ó, oh, do povo. Maravilhoso. Gente, eu tô fazendo quase um exército, né? Nossa, brasileirinhas. Amei, maravilhoso, amigo, ó. Tá provadíssimo. Amores! Ó, muffinzão, big muffin. Motherfucking big muffin de Rafa Lix. Feito, comprovado, maravilhoso. Amigo, obrigado por tudo. Amei essa tarde das minhas férias. Tomando essas férias só com gente bonita, talentosa. Tô falando de mim mesmo. E aí, queria que você deixasse agora uma mensagem pro povo de casa. Ou uma dica. Ou uma banana. Sei lá, qualquer uma frase, um pensamento, qualquer coisa. Ou uma música. Manter a humildade sempre. Sorriso no rosto. Que assim a gente vai conquistar qualquer pessoa. Até uma pessoa maravilhosa que nem essa aqui. E beijo. Ó, se inscreva no canal. Ativa aqui as notificações no negócio de... Aqui embaixo tem os comentários. Se gostaram, dê o like e comente. Fala assim, a gente quer um outro vídeo com outra receita. Dê outra ideia. Faça coisa do seu canal. Isso, vai fazer. Rafa Lix, vai de campanha ali. A gente faz junto, bem bolado. É tudo nosso. Ativa as notificações. Se inscreve no canal. Se inscreve no canal do Rafa Lix também. É isso, tá aqui embaixo. Também, como é que é? @ Rafael Lix e o canal Rafael Lix. Yeah. Se inscreva e aproveite que tem muita receita e muita gargalhada e aqui. Muito amor, amor, que precisando dele pra serviços gerais, sexo também tá contratado. Beijo! Ah, eu sou o Totônio. Aqui, nenenzinho. Ó, vamos trazer uma pessoa amada, então, esse ano, aqui pro digitar. Traz pro baile, já traz pro baile todo. Mas traz uma pessoa só pra mim, tá bom? Meu anjo, obrigado, viu? Ó, e nesse clima de festa junina, pula fogueira, yo, yo, tera, cuidado, vena, não se queimar. Quero que comente. Cuidado, vena, amor, roda o quadro e vai. Roda, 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 Yeah!
esse cara, eu mesmo, cara! Que bodybuilder! Puta que pariu, tá de volta! Adoro! Tô melhor do que nunca! Mandem cartinhas! Manda cartinha, coisa de velho, né, porra? Manda direct! Manda Instagram! Manda tudo que vocês quiserem pra mim, que eu vou responder! Marca aqui nos comentários! Quero tirar as dúvidas tudo de vocês! Vamos começar com a de hoje! Ai, adoro dicas de autoajuda! Ai, vamos ver! Tô com o celular! Olha, querida! Ai, patrocinador também! Ai, tô com o celular! Vamos ver! Não reconhece minha cara! Ai, reconheceu! Aqui! Primeiro aqui! Primeiro direct que eu peguei! Merci! Ai, sou eu! Merci! Tenho uma irmã e não me conformo que ela pinta o cabelo todos os dias. Puta que pariu. Queria saber o que se passa na cabeça de uma pessoa que pinta o cabelo mais de 20 vezes por mês. Tinta, né, minha linda? É tinta pura, né? Ó, o que você acha desse cabelo? É natural? Ah, caralho. Um brinde a nós, um brinde a elas. Tinta, pô.